Fala, galera! Sebastião Salgado aqui na... Daniel? O que está acontecendo com você? Não, eu não sou Sebastião Salgado, eu sou o Daniel Farjão, prazer. Mas hoje serei um pouquinho Sebastião Salgado, graças ao Mid -Journey, essa inteligência artificial que veio para confundir todo mundo, para deixar um monte de interrogações muito mais do que soluções, pelo menos por enquanto. Chega lá! Então vamos lá galerinha, olha só, estamos aqui no Mediani e no site do Mediani, no meu site, ou seja, na minha inscrição no e eu estou mostrando para vocês algumas das fotos que eu criei usando o estilo Sebastião Salgado. Ou seja, dá para dar uma assustada, não dá não? Mas a gente vai começar aqui do zero, olha só, temos aqui, isso aqui não é uma foto de verdade, isso aqui. Foi criado por inteligência artificial. É muito doido, não é não? Eu vou abrir o Discord. Aqui tem umas testes que eu fiz com bailarina e para bailarina não funciona. Tá muito ruimzinho, Olha isso aqui. Olha com três pernas, perna jogada no meio aqui. O bicho deu uma viajada legal. Mas para algumas coisas, para maioria das coisas, vai muito bem, muito bem. Obrigado. Vamos ver aqui então, eu vou colocar o Google Translate. Aí eu vou botar de português para inglês. Então o que eu quero? Eu quero uma tribo da Amazônia, muito obrigado pela correção, uma tribo da Amazônia no estilo Sebastião Salgado. Aí eu copio o meu texto aqui, vou para o meu Mid Journey nosso canal aqui do Midjourney, eu estou criando aqui, ó, o curso, porque é conteúdo para o nosso curso. E aqui vem, passado do zero, hein? Barra. Imagine, aí ele vai mostrar aqui, ó. Imagine pronto, aí você clica aqui. Aí, beleza. Tá piscandinho aqui, a gente cola aquela tradução. Uma tribo da Amazônia no estilo Sebastião Salgado. Só isso. Só isso e a gente vê o resultado. Não vou ver mais nada pronto em paralelo eu vou pedir a mesma coisa mas horizontal então como se fosse a minha câmera tivesse na horizontal porque por enquanto aquela outra vai ficar quadrada e as câmeras não são quadradas hoje em dia então a gente vai colocar aqui como se a nossa câmera tivesse horizontal e se eu quisesse também uma outra alternativa eu ia criar na vertical botaria aqui 2 por três esse tracinho, tracinho AR é de aspect ratio, ou seja, é o aspecto, a relação de aspecto da imagem. Se a imagem é mais horizontal, mais vertical ou quadradinha. Se você não colocar nada, ela fica quadradinha. Se você colocar alguma coisa, você tem que dizer o que, que você quer. Então, se você quer, por exemplo, Full HD, aí você põe aqui 16 por 9. 16 por 9, que é o formato do Full HD, a proporção Full HD 4K, etc. Então, me parece já que ele está criando aqui, está quase completo. E a gente vai começar a ver alguns defeitinhos aqui. Todas essas fotos foram feitas com estilo Sebastião Salgado, ou seja, todas em preto e branco. De acordo com o estilão Sebastião Salgado. Vamos ver se temos defeitos aqui, ó. A mãozinha tá bonitinha, eu não sei o que, é que ele tá segurando aqui. E se não, aqui tá esquisito, o rosto tá esquisito. temos bambu aqui que tá, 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 tá ruim. Isso aqui a gente descarta. Esses camaradas aqui esses camas. e olha aqui a mão tá esquisito tá esquisito a gente descarta tem isso né galera não é perfeito mas quanto te custaria de tempo e conhecimento para ir lá na Amazônia produzir essas fotos hein é mais rápido refazer aqui hein mas resumindo temos aqui mão esquisita e tal então daria para dar um Photoshopzão aqui na parada ou pedir de novo vamos ver se alguma outra aqui ficou legal ó horizontal parece que ficou bem melhor Bem melhor, bem melhor, bem melhor. Coisas que... É, aqui passa todas. Aqui... Não conheço essa tribo. Não sei se é ou não de verdade. Mas é o que ele diz pra gente aqui, que ele pode criar. É, essa mão tá aqui, tá pra dentro, tá esquisito. Essa mão tá aqui... Tá, assim, bateu o olho, passa, vai passa Temos aqui um monte de criança. não, essa aqui tá esquisita, essa aqui tá esquisita, blá, blá. não, não funcionou. Aqui temos quase legal, Ih, aqui tá esquisito também. Então, ó, eu não sou Sebastião Salgado hoje, não, hoje tá difícil, hein? Mas a gente pode melhorar isso daqui. Então, o que, é que eu tô fazendo agora? Eu estou pedindo uma tribo. Uma tribo significa um monte de gente. E um monte de gente para o mid significa ter muito detalhe pequeno. E por mais que a versão 5, esse tracinho aqui, ó, if ifen, v espaço 5, por mais que a versão 5 esteja fotográfica, esteja muito mais avançada do que a versão 4 em termos de fotorrealismo e também em termos de detalhes, ela ainda não é 100% como a gente pode ver aqui. Então a gente pode colocar alguma coisa mais específica, ao invés de colocar aqui, ó, vamos para tradução um pescador sozinho na Amazônia no estilo Sebastião Salgado pronto aí eu vou ter uma pessoa só pescando e vamos ver o que, que vai dar então eu venho pro Discord então eu vou trocar isso daqui e vou colocar barra imagine clico aqui copio aquele texto e vou colocar 3x2 também para ficar no horizontal. Vamos ver. Enquanto isso, vamos pensar em outra coisa. Então, a gente está aqui tentando hoje ser Sebastião Salgado. <laughs> Mas a gente pode ser um monte de outros fotógrafos. Então eu posso colocar aqui ó, só para dar um gostinho aí de quero mais, vou colocar assim. Ah, vou botar pra gente entender que vocês entenderem. Um bebê recém-nascido típico da Amazônia no estilo Ani Guedes. Uh. Então a gente copia isso daqui, vem para cá. Enquanto ele está gerando lá, a gente cola aqui e dá enter. E essa aqui vai ficar quadrada mesmo que eu esqueci de mudar. Então olha só, temos o nosso resultado, hein? Então temos um pescador sozinho. Olha que legal! Um pescador sozinho na Amazônia. Um pescador sozinho na Amazônia. Se é Amazônia? Não sei, mas parece um lugar como se fosse, né? O cara tá aqui no, nos escombros do barquinho dele. Essa aqui é falhou. Essa aqui tá legal, hein? Essa aqui tá legal. Tem uma coisa aqui que não dá pra entender: se é facão, o que é. Isso aqui tá segurando sei lá o que. Mas assim, já estamos chegando mais perto de um resultado legal, né? Agora, eu poderia dizer aqui: aqui foi uma, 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 uma mulher posando para a câmera no estilo Sebastião, Sebastião Salgado e National Geographic, um retrato. Aqui é o segredo: é um retrato. E aí a tendência é: ah, eu usei também imagem de referência. Essa aqui, aqui é o negócio, mas eu não posso colocar essa imagem aqui, porque se eu abrir vai dar droga, porque essa imagem de referência um, não está autorizada para o YouTube. Então, vamos fazer o seguinte, eu vou colocar Imagine, eu vou colocar isso daqui, mas a imagem de referência que eu vou usar vai ser essa aqui mesmo. Então, eu vou copiar o endereço da imagem, venho para cá, Prompt, colo o meu endereço da imagem e depois eu coloco o mesmo prompt que eu tinha lá. E aí a gente vê. Só que nessa aqui, eu vou colocar 2x3, para ficar mais em pezinho, a gente vai ter mais informação. E vou botar também para completar S700, que é um dar uma estilizada e deixar a nossa foto mais impactante, talvez. Apesar de eu já ter colocado esse National Geographic style, blá blá. blá. Mas vamos lá. Vai gerar aqui, enquanto isso, a gente dá uma bisoiada no nosso querido recém-nascido da Amazônia. E olha só o que nós temos. Dá pra sentir o potencial disso? Tudo bem, esse aqui tem três pezinhos, né? Esse tem três pezinhos. Esse aqui tá num... né num, Todos eles estão nesse... cestinho aqui, tipo um ninho. Ou seja, tá tudo meio... tropical, meio... bicho, meio... aniguedes. Ó aqui, ó, que bonitinho. Tem até, dá pra até sentir a lana aqui no negócio. Então, assim, deu para sentir o poder, deu para sentir o poder. E claro que a gente pode também usar esta ferramenta do Mediani para criar o fundo da sua fotografia de newborn. Isso você vai aprender lá no curso. Então você vai pedir, só que ao invés de você pedir um bebê, você vai pedir um cesto vazio. E aí, quando você fotografar, você vai colocar em cima deste fundo maravilhoso que ele criou, estilo Oniget. Você só recorta o seu bebê, coloca aqui. E você vai ter fotos maravilhosas para vender para os seus clientes, que vão ficar boquiabertos. Sem saber como você chegou lá. Porque da noite para o dia você mudou radicalmente o seu estilo. Olha esses retratos aqui, hein? Olha que Olha que bacana. existe uma coisa que se você não percebeu ainda eu vou te chamar a atenção consegue ver que na textura da pele a gente tem uns pontinhos aqui é, é tipo não é poro né você vê que não é poro porque tem uma sequência muito lógica que é uma lista de cima para baixo vai acompanhando todas essas listas aqui na horizontal na vertical ou seja ainda não temos uma resolução assim perfeita, perfeita pra gente pegar e ampliar e fazer um negócio gigante com essas fotos aí, sem que você não faça nada de pós-produção para melhorar a textura da pele, por exemplo. Então, às vezes vai muito bem e às vezes dá uma dá uma deixada a desejar. Principalmente nesse estilo aqui. Mas se eu tivesse pedido uma forma diferente, a gente vai testar agora. Ah, eu até fechei aqui, não, eu vou deixar aberto. Agora a gente pode pedir uma, de uma forma diferente. Eu vou pedir a mesma coisa, só que eu não vou usar a minha imagem de referência. Uma mulher de uma tribo da Amazônia posando para a câmera sem estilo, ó. sem estilo se baixa um salgado. National Geographic style portrait. Eu vou, vou até colocar o seguinte. Eu vou botar aqui no início. Ei portrait, um retrato of an Amazon tribe woman, ou seja, um, um retrato de uma mulher da uma tribo da Amazônia, a mesma coisa, e vou manter todo o resto aqui. Isso aqui não precisa que ele vai repetir. Tá? Foto em pé, estilo blá, blá, e enter. Vamos ver, vamos ver. Então, o que eu quero dizer é o seguinte. A gente tem como pegar o que o Midjourney vai criar. E fazer uma impressão grande? Tem. Depende do que a gente vai criar? Depende. Às vezes, foto não presta para ampliar grande. Às vezes, funciona lindamente. Agora, imagine que você vai pegar essa foto daqui. E até que ficou pequena aqui por algum motivo. Essa foto daqui e, e deixar ela grandona. Para você ver, tipo. 10 metros de distância. Você não vai ver esses detalhes. Mas se for pra ver de pertinho, aí você vai. Essa textura aqui, se ampliar fica ruim, mas de repente tem um photoshopzinho, uma trabalhada extra, uma, uma textura e tal. Dá um ruidinho diferente ali. Salva a história. Tudo depende do seu conhecimento de pós-produção também. Aí olha essa daqui. Como eu não pedi no estilo Sebastião Salgado, eu obtive no estilo Mediano. No estilo, na verdade, National Geographic, que é isso daí. Então ele pegou. Agora, dá pra, dá pra sentir aqui que a gente não tem aquele problema tão visível, né? Tem um pouquinho aqui na testa. Olha aqui, um pouquinho aqui na testa, mas aqui não tem. Aqui passa tranquilo. Aqui também na direita, ó. Dá pra perceber aqui na testa, mas aqui, ó, vai de boaça. Um pouquinho aqui, mas. Carimbinho ali, ó. aqui dá para perceber mais, aqui a gente consegue perceber mais. E essa aqui, nada, percebe nada. Então foi o que eu falei, às vezes não presta para fazer coisa grande, às vezes tipo vai colocar no Instagram da vida, vai, passou fácil. E amanhã você pode ter um portfólio de fotográfico que você não fez nenhuma foto. O que é muito assustador, né? Porque muita gente vai, pode. Não, eu não quero nem dar ideia errada aqui. Mas eu sei que essas pessoas vão criar por, por, por elas mesmas. Então para você entender o drama, amanhã vai ter um monte de fotógrafo com um portfólio maravilhoso dizendo que faz essas fotos, mas quando na verdade vai ser contratado, não. não Chega lá, né? Porque não sabe fazer. Eu espero, sinceramente, que vocês usem essa ferramenta aqui com muita parcimônia, com muita calma. Não trapaceiem, mas, bem que eu tô falando assim, se eu estiver falando para você que é um trapaceador, não vai adiantar muito, né? Então, segue o teu caminho aí, que a vida vai te dar o retorno que você merece. Mas, pra galera do bem, <laughs> e é para vocês que eu gosto de falar sempre, deu para sentir. O poder dessa ferramenta, né? Então, isso foi só ó, um gostinho, um pinguinho do que é possível fazer dentro do Mediane. Hoje eu fui Sebastião Salgado, um pouquinho de Annie Guedes. Amanhã eu posso ser qualquer outro: eu posso ser um pintor, eu posso ser um ilustrador, pode ser um grafiteiro bonzão aí, os gêmeos. E por aí vai. E me desculpa aí se eu estiver falando grafiteiro de uma forma ofensiva, que você possa aí se sentir ofendido, não sei qual o termo certo, artista de rua, como você preferir, sem ataque a ninguém. Como eu falei, gosto de falar para pessoas de bem, então não estou aqui querendo ofender ninguém. Mas o negócio é: é poderoso, isso aqui foi só um tiragosto de tudo que é possível, se você tiver interesse. Eu vou deixar um link aqui na descrição para o meu PDF que é um guia completo. Tem uma lista de trocentos fotógrafos, ilustradores, pintores, artistas de rua, como eu já falei, arquitetos, estilos de arquitetura, estilo de, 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 de mídia, né, de pintura, etc., etc. Tem muita coisa para você aprender, se inspirar e usar como referência. E não só. Você pode não usar referência nenhuma e é só criar alguma coisa que o Mediane vai colocar a a ideia dele lá na história. Então você tem que saber como pedir, o que pedir, quais são as funções que o Medianer entende, quais são as pegadinhas, tem coisa que você pede que não dá o resultado que você imagina que vai querer. Então eu vou deixar o link aqui na descrição para o PDF e em breve para o meu curso. Então, dependendo de quando você estiver assistindo esse vídeo, já vai ter o link aqui para o curso também em vídeo explicando tudo direitinho. Belezinha? Se você curtiu o vídeo, se inscreve, deixa o seu joinha. Escreve aqui nos comentários o que você achou, o que você gostaria de assistir no próximo vídeo aqui no canal. Combinado? A gente se vê no próximo vídeo. Beijo, abraço, tchau, fui!